Mas é aquela parada, irmão. Eu vejo que existem alguns degraus, né, cara? Existem alguns degraus de evolução humana naturais. Nós nascemos socialistas, cara. Todo mundo aqui nasce socialista. Todo mundo nasce socialista, todo mundo quer que todo mundo tenha tudo, todo mundo é legal e tudo é legal. Cara, no momento que tu começa a trabalhar e tu recebe teu primeiro holerite, recebe teu primeiro contra-cheque, tu vê lá um monte de desconto, desconto disso, desconto daquilo, desconto não sei o que lá, tu já passa a ser ali um liberal. Um liberal, aquele cara que, né, e tal. E aí você vai pagando mais imposto, imposto sindical, imposto sobre imposto, entendeu? Aí depois, cara, eu vejo que a evolução natural é o último degrau, é o cara ser libertário. Eu vejo que é uma evolução natural. Porque o cara quer ser libertário, o cara quer que o Estado não encha o saco da vida dele, tá ligado? E é que nem o Brasil tá hoje, cara. O Brasil tá numa situação onde as pessoas falam assim: se o Lula tivesse lá, seria melhor. Se o Bolsonaro tivesse lá, seria melhor, ou vice-versa, né? Eu vejo que tem um lado defendendo tem um pessoal defendendo o Bolsonaro, um pessoal defendendo o Lula. E eu falei, cara, isso numa sociedade de leis privadas, que é o que nós anarcocapitalistas pregamos, resolveria o problema. Você sabia disso? Você sabia que não existiria polarização numa sociedade de leis privadas? Porque você poderia pagar imposto pro Lula, o teu vizinho podia pagar imposto pro Bolsonaro, eu podia pagar imposto pro MBL, e quem não quisesse pagar imposto pra ninguém, não precisava pagar imposto pra ninguém, e já era. Só que é óbvio, isso aqui é um argumento que o pessoal fala assim: não, mas no anarcocapitalista não existiriam impostos, nem ninguém ia ter nada, nada ia funcionar, quem ia fazer as estradas, e o SUS, e o pobre ia morrer, e os... Ah, e as girafas da Amazônia, André. Eu falei, cara, calma. Calma, meu querido. Não é assim como a sociedade de leis privadas funciona. Numa sociedade de leis privadas, no primeiro momento, não existe imposto. Olha, eu quero morar num lugar onde não tem cobrança de imposto nenhuma. Não vai ter IPVA, não vai ter IPTU, não vai ter INSS, não vai ter CLT, não vai. Esse lugar vai existir e você vai poder ir para lá. Sacou qual é que era? Não, eu quero morar num lugar onde tenha escolas de qualidade. Eu quero morar num lugar que tenha escolas de qualidade. Eu quero morar num lugar onde tenha saneamento básico. Eu quero morar num lugar que tenha isso. E vai, opa, vai aparecer vários partidos políticos, vai aparecer vários lugares, partidos políticos, lugares, sociedades, né, cidades, estados, sei lá, te oferecendo: olha, no nosso estado tem saneamento básico. Olha aqui, saneamento básico. As pessoas cagam e vai por um cano e vai embora os negócios. Olha só, aqui tem escolas, olha só, as crianças estão aprendendo sobre economia, não economia keynesiana, estão a escola austríaca de economia, olha isso, olha aquilo. E aí você fala assim: quer saber, irmão? Eu vou escolher para onde eu vou colocar. E aí vai ter vai ter o Merdeste, tá ligado? Vai ter o Merdeste, onde todas as pessoas vão comer picanha com mortadela todos os dias, a broba. Tá ligado? Vão comer a broba, vão comer picanha, não vai ter saneamento básico, e mais de 50% do que você produz vai pro painho. Você pode falar: cara, quer saber? Eu quero cagar num buraco. E eu acho que deve ser legal cagar num buraco. Por que que eu vou lá pro sul cagar num lugar onde vai pro esgoto? Ah, saneamento básico, maldito saneamento básico, não! Entendeu? Então, numa sociedade de leis privadas, que é o que os anarcocapitalistas pregam, seria como se você morasse num condomínio fechado. Sacou o condomínio fechado? As regras do condomínio. Ah, tem regras de tamanho de construção de casa, ninguém precisa ter cerca, tem que se identificar na portaria, tem que ter isso, tem que ter aquilo. Só que seria um condomínio fechado gigante, não seria só um condomíniozinho. Seria gigante, teria centenas, milhares de quilômetros, sei lá, entendeu? E nós aceitaríamos aqui, por exemplo: ah, eu moro aqui. Vai, nós vamos aceitar que tipo de pessoas que nós vamos aceitar morando aqui com a gente? Ah, tipo A, B e C. Ah, André, mas isso é muito elitista. Mas hoje já é elitista, irmão. Você já parou pra pensar que hoje já é elitista? Já não tem os bairros caros na tua cidade? Já não tem os bairros que tem condomínio fechado na tua cidade? Já, isso já existe. Só que isso só existe hoje pra uma pequena classe da população. Assim, é pra todo mundo. Sacou qual é que era? Ah, André, eu quero um lugar ali onde tem um sistema de saúde, onde tenha, sei lá, Unimed, aqui tem o SUS, aqui tem não sei o quê. Você faz, bota todos os pré-requisitos que você quer e você vai morar onde você quiser. Claro que tudo isso vai ter um preço. É um erro de conceito em achar que no anarcocapitalismo, no ancapistão, nada, tudo vai ser de graça. Não, vai ter que ter custo as coisas. As coisas exigem manutenção, exigem dinheiro. Só que aí é que tá, você pode participar daquilo ou não participar daquilo. Isso é lindo. Eu posso pagar dinheiro pra brigada militar.
O outro pode pagar dinheiro para uma outra empresa de segurança. O outro pode pagar dinheiro para o seguro do carro dele não ser da Porto Seguro, ser não sei o quê, ser daquilo. Ou pagar para facção, que aqui no Rio Grande do Sul é muito comum isso, né? Tu paga o seguro de carro para facção, tu não paga mais por uma empresa normal, né? Entendeu? Então, é isso que seria um livre mercado, é isso que seria uma sociedade de leis privadas. Eu sei, é utópico. Eu sei, é utópico, cara. É tão utópico quanto a implementação do socialismo, onde todos nós teríamos televisões de 65 polegadas, PlayStation 5 e uma gótica rabuda, cara, pra gente pegar no final de semana, você tá entendendo? Eu sei, cara, mas eu prefiro focar o meu esforço, focar as minhas forças, focar o futuro das minhas filhas, imaginando que isso possa ter uma mínima noção de poder acontecer algo parecido com isso, entendeu? E é por isso que isso querendo ou não, já existe no Brasil em alguns aspectos, ou melhor, já existia, né, dentro do Brasil. Por exemplo, você sabia que o ICMS em Santa Catarina é 12% e no Rio Grande do Sul é 17% e tem estados que é 22% ou 23%? Ou você acha que a população de Santa Catarina é mais rica do que o resto do Brasil por quê? Porque lá o ICMS é de 5 a 10% mais barato do que o resto do Brasil. Ah, André, mas é só 5 a 10%? 10% do meu salário não é nada. 10% do teu salário não é nada. Mas se tu pegar 10% do teu salário sobre 45 anos que tu vai receber teu salário, é a diferença entre tu andar com um Chevette na garagem e ter uma Hilux blindada, irmão. É a diferença de tu morar numa porra de uma kitnet e tu ter uma casinha de 2 quartos com um patiozinho na frente e atrás de uma piscina, irmão. Só que o que ele quer? Mas agora, devido a uma grande ideia dos seres parasitários, né, nós vamos ter o imposto único, onde todo mundo vai pagar 27% ou a 32% em tudo. Então, em vez de você ir para Santa Catarina para fugir, para ter um ICMS mais barato e o teu dinheiro render mais em Santa Catarina, agora todos os estados do Brasil vão cobrar entre 27% a 32%, 33% de imposto. Mas é apenas um imposto único, não é mesmo? E agora, as pessoas que moram no Merdeste estão cagando num buraco, vão pagar exatamente o mesmo imposto que as pessoas que moram com saneamento básico aqui no Rio Grande do Sul. Olha que lindo e olha que maravilhoso. Você tá entendendo? Então nós estamos querendo resolver, né, amarretadas, um problema que seria muito mais fácil. Deixa a guerra entre os estados continuarem. Só pra vocês terem uma ideia, quando eu era dono da minha empresa, antes de vender ela, né, eu cheguei aqui e falei, bati ali no Ministério Público aqui no Rio Grande do Sul e falei, cara, eu quero investir R$1,5 milhão, eu vou montar uma linha de montagem de computadores, eu vou gerar tantos empregos, eu vou faturar tanto, né, só que eu quero fazer o seguinte, eu quero manter a minha linha de produção aqui no Rio Grande do Sul, ou eu vou levar ela para Minas Gerais, lá em Minas Gerais, e vou economizar cerca de 10 a 15%. Não apenas por ter um ICMS mais barato, mas porque para mandar meu computador aqui do Rio Grande do Sul pro resto do Brasil era mais caro do que mandar de Minas Gerais pro resto do Brasil. Então, tipo assim, eu cheguei com uma proposta, eu fiz uma proposta pro Ministério Público, cheguei lá na Secretaria da Fazenda, será que porra que é? Meu advogado que foi atrás disso, e os caras chegaram, olha, tem essa empresa aqui, tem tantos funcionários, querem fazer tanto de investimento. O que, que tu acha de nós baixarmos os impostos pra eles, pra ter exatamente o mesmo imposto que tem em Minas Gerais, pra a empresa não ir embora? O que que o governo do Rio Grande do Sul falou pra mim? E aí, o que que eu fiz? Demiti todos os funcionários que eu tinha aqui, levei toda a minha linha de produção pra Minas Gerais, economizei dinheiro, minha empresa cresceu, expandiu e eu vendi ela. Tive que levar pra Minas Gerais. Por quê? Porque nós tínhamos a briga entre os estados. Agora não vai mais existir a briga entre os estados. Só que agora nós temos um problema super gigante. Muitas empresas, elas literalmente saem aqui do Rio Grande do Sul. Eu prestava serviço, eu prestei por muitos anos serviço, quando eu trabalhava com importação e exportação, pra Paquetá. É uma empresa que faz sapatos, é uma empresa que faz tênis, tá ligado? Tênis da Adidas. Essa empresa que faz tênis da Adidas, tá? Então olha só que loucura, em vez de eles abrir empresa aqui no Rio Grande do Sul, eles levaram a empresa pra Uruburetama, no Ceará.
entendeu? Eles levaram a empresa para Uruburetama, no Ceará. Porque lá não ia pagar ICMS, não ia pagar EPIS, não ia pagar COFINS, né? Por quê? Porque tem uma classe de... tem um monte de gente para trabalhar lá e não tem empresas lá. Então o estado de lá dá isenção de impostos para essa empresa vai para lá, então a mão de obra vai ser mais barata lá, o produto fica mais barato para todo mundo e todo mundo ganha nessa transação. Pessoas que não teriam emprego têm, o sapato sai um pouco mais barato do que ele sairia se ele saísse aqui do Rio Grande do Sul e todo mundo ganha nessa transação. Só que agora, essa porra dessa empresa vai ter que pagar o mesmo imposto do que está pagando aqui. Você acha que essa empresa vai ficar lá no Merdeste ou ela vai voltar aqui para o Rio Grande do Sul? Você acha que o imposto único vai criar o quê? O imposto único vai criar uma isonomia onde todos vão pagar os mesmos impostos e nós vamos subir nos nossos pôneis e voar e comer nuvens feitas de algodão doce? Ou o Norte e o Nordeste e os locais menos desenvolvidos do Brasil vão ter cada vez menos impostos? Explica pra mim, filho da puta! Eu sou um ex-favelado com supletivo de segundo grau, galera. Eu sou um ex-favelado com supletivo de segundo grau, uma criança que tinha bicho de pé, uma criança que tinha lombriga, uma criança que tinha piolho, uma criança piolenta. Sacou? Eu consigo ver isso. Eu consigo ver isso nítida e transparente na minha frente. Você acha que a galera lá de cima não vê? Então manteremos o curral eleitoral, manteremos o curral intelectual, entendeu? E o próximo filho da puta que subir na presidência vai oferecer uma peça de 5 kg de mortandela, entendeu? E 5 e 20kg de farinha de trigo pra essa galera. E essa galera que vai estar lá morrendo de fome vai fazer o quê? Vai votar no primeiro filho da puta que oferecer qualquer tipo de migalha pra essa galera. Eu só quero é ser feliz, vender tudo que eu tenho e fugir desse país. É